Sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal. Deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. Triste notícia: Geraldo Luiz não suporta e revela doença maldita e pede ajuda a todos. Doente: Geraldo Luiz foi às redes sociais na terça-feira, 7-8, fazer um apelo aos seus seguidores. O apresentador do domingo show deixou os fãs preocupados após sofrer uma queda durante a gravação do Vespertino, em Goiânia. No fim de junho, desde então, ele vem se recuperando de uma pneumonia. No Instagram, Geraldo, que sofre de diabetes, alertou os pais a respeito dos perigos causados pelo consumo do açúcar. Tenho menos de um minuto para fazer um apelo aos pais que me acompanham: se você tem amor aos seus filhos, pare de dar açúcar a eles, pediu. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.